salvos não vão ficar ao léu, mas com Jesus eles irão ao céu. Neste país, lá na mansão do Salvador, e os crentes salvos que têm um renovo nas suas almas. São exatamente 14 horas e 3 minutos, programa Despertai, pertencente à Igreja Pentecostal de Jesus Cristo. É uma alegria poder comunicar com todos nesta tarde de sexta-feira, hoje dia 16/8/2019, é uma tarde de vitória, uma tarde de bênção para todos nós, todos os ouvintes que estão aí na sintonia. Pastor Jaime Josué na apresentação, hoje também conosco o irmão Jonas, cooperador Jonas de Três Barras, Santa Catarina, está acompanhando o pastor Jair dos Santos aqui na nossa região de Chapecó, e é um prazer ter o irmão Jonas aqui conosco. O irmão Jonas é bem-vindo, no nome do Senhor Jesus. Também aí modulando os botões, na técnica, o irmão Francisco Correia, é isso, né? Francisco Correia. Você que está nos ouvindo aí pelo Facebook, também participando e ouvindo pela Rádio Net, Rádio Vida em Cristo, várias rádios que estão aí conectadas com a Rádio Vida em Cristo, aí na web, são todos bem-vindos nesta tarde de vitória. É um prazer ter todos aí, os queridos irmãos. A nossa sede nacional da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, está localizada em Curitiba, no estado do Paraná, e a nossa sede regional aqui em Chapecó, na rua Dom Jaime Câmara 49, esquina com a Cruz e Souza, no bairro Bela Vista. Temos os cultos às terças, sextas e aos domingos, às 19 horas. Também temos uma congregação aqui em Chapecó, na Paulo Pasquale 868, aqui no Jardim do Lago, em frente ao Mercado Zene. Estamos aí também organizando para a abertura, para o início da igreja, também ali no Elias Galão, né? Vamos iniciar ali dia 28 de agosto, numa quarta-feira, mais um ponto de culto da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo aqui no Elias Galão. Que Deus abençoe a todos que estão na audiência desta programação. Nós vamos com vocês até 3h30, Desejando entrar em contato conosco, pode anotar o DDD 49, pode mandar a mensagem pelo WhatsApp também. O meu WhatsApp é o 99915-8323, o DDD 49, tá? DDD 49, 99915-8323. O Despertar já está no ar, vamos a um lindo louvor. Vamos cantar para o Senhor. E as pessoas, irmão Francisco, que forem mandando mensagem pelo Face, aí que estão sintonizados pelo Facebook, fazendo pedido de oração, as pessoas também que estão contando a bênção, as pessoas que também estão confirmando a audiência, eu quero pedir aos irmãos fazer assim, ó. Fala da onde está falando, porque é muito importante a gente saber da onde que estão falando. Da onde está falando e o seu nome, para nós poder estar aqui falando e apresentando a cada um dos ouvintes. É um prazer ter vocês aí conosco. Vamos até 3h30. Divulgue esse programa, compartilhe, você que está aí pelo Facebook, compartilhe com os seus amigos e vamos divulgando a programação Despertai e falando do amor de Deus.
até a casa do oleiro. E confesso, muito me admirei. O oleiro em suas rodas trabalhava, eu atento observava um lindo vaso que ele fez. Uma coisa eu não pude entender, para mim o passo era perfeitíssimo. O oleiro achou defeito no vaso, quebrou e amassou o vaso e fez o vaso mais bonito. Só depois então eu pude compreender o motivo de eu ali ter descido, pra me ver que não sou nada mais que o barro. E através daquele vaso, Deus então falou comigo. Então ouvi a voz do Senhor e me disse: eu sou o Deus poderoso. Mandei ele só para te mostrar que eu posso te quebrar e te fazer um vaso novo. O oleiro hoje está neste lugar. Seu nome é Jesus Maravilhoso. Muitos vasos ele hoje vai quebrar, amassar e modelar, para depois passar no fogo. E depois que o fogo santo te queimar, tu serás um vaso novo verdadeiro, para toda boa obra preparado, e será sempre usado nas mãos santas do oleiro. E depois que o fogo santo te queimar, tu serás um vaso novo verdadeiro, para we'll be right back.
não sou nada, posso perecer sem o Senhor por perto. Senhor, escute a minha oração. Senhor, me estenda agora. Vamos prosseguindo, amados, vamos prosseguindo, queridos ouvintes do programa Despertai, aqui pela Rádio Vida em Cristo, e vocês também que nos acompanham pela Rede Vida em Cristo, pela live, também pela IPJC Chapecó, que estão aí na audiência da programação nesta tarde. Nós vamos ouvir já já o testemunho da irmã Rosicléia, lá da nossa sede nacional. Ela testemunhando que estava longe dos caminhos do Senhor, fora. E é um testemunho edificante. Olha, eu, se fosse você, convidaria mais alguém para ouvir esse testemunho, irmão Jonas. Paz do Senhor Jesus, irmão Jonas. Paz do Senhor a todos, paz do Senhor aí, pastor James, também ao nosso irmão Francisco aqui. É um prazer estar aqui junto com os irmãos, aí levando a palavra do nosso grande Deus aí, que está aí para nos abençoar, né? Mais uma tarde maravilhosa aí. Estamos aí para levar uma palavra ao coração dos irmãos. Ô, irmão Jonas, lembrando que tivemos um culto lindo ontem em Xaxim com o pastor Jairo, né? Pastor Jairo que está aí na escala, fazendo a obra de Deus. O irmão também esteve cooperando, louvando a Deus também lá. E o pastor Jairo esteve pregando a palavra de Deus e orando pelos dons do Espírito Santo. Foi algo maravilhoso, né, irmão Jonas? Exatamente. Nós tivemos lá ontem o nosso pastor Jairo, também pastor James. Nós tivemos lá em Xaxim, não é isso, né, irmão? Sim, sim. Tivemos lá, Deus usou o nosso pastor Jairo com uma palavra poderosa, falando nos corações. Muita gente ele foi alcançada, foi abençoada aí pela palavra que o nosso pastor Jairo levou pela graça do Senhor Jesus. Uma palavra que, para meditação, eu que achei interessante, uma palavra para a pessoa se conscientizar. Verdade, uma palavra maravilhosa. Foi isso mesmo, né? Uma exatamente. Palavra para a pessoa se conscientizar, como que ela está levando a vida dela, a forma, né? Então a gente observa que Deus fala aos corações. E nós vamos passar para os irmãos a escala do pastor Jairo dos Santos aqui para a região de Chapecó. Hoje à noite ele vai estar em Maravilha, na cidade de Maravilha, hoje às 19 horas, na rua Tereza Copete Comerlat, 55, bem pertinho do posto Cacareco, às 19 horas. Hoje um grande culto aí no bairro Floresta. Amanhã em Pinhalzinho,
na Avenida 30 de Dezembro, 784, bairro Ifacipe. Pastor Jairo vai estar ali falando do amor de Deus ali em Pinhalzinho. Domingo, na nossa sede, vai estar em três horários. Às 9 da manhã, na consagração. Às 9 da manhã, às 2 horas, a reunião de obreiros e obreiras da Casa do Senhor. E convidamos a todos os obreiros, nenhum faltar, nenhum obreiro faltar. Domingo à tarde, o pastor Jairo, nessa reunião, vamos estar juntos aí tratando coisas concernentes à obra do Senhor. E convidamos a todos os obreiros a estarem ali presentes no nome do Senhor Jesus. Também lembrando que à noite às 18h30, é o encerramento do propósito Vencendo os Desafios pela Fé. E aí o pastor Jairo vai estar pregando a palavra de Deus, os jovens cantando, vários irmãos louvando a Deus. Também a pregação, orando por todas as famílias, orando pelos dons do Espírito Santo. Eu quero convidar você, a sua família, para estar participando conosco na nossa sede domingo à noite, irmão Jonas. Eu creio que vai ser uma noite de vitória. Ah, sim, com certeza. Vamos estar ali também junto com o pastor James, também o pastor Jairo, ali para ouvir a palavra e também ali para ser abençoado também. Então, aí nosso pastor James fazendo o convite a todos os irmãos ali, né, que possam comparecer ali para também ser abençoado e alcançado pela palavra do Senhor Jesus. Eu creio que será uma noite de vitória. Pois é, irmãos, nós vamos então já ouvir o testemunho da irmã Rosicléia, que foi alcançada por Deus, por misericórdia. Chame mais alguém e fique sintonizado. O programa Despertai pertence à Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, na responsabilidade geral das igrejas e também das programações, pastor Ademar Alves Lacerda, o nosso pastor titular, pastor responsável por todas as igrejas. Então nós vamos ouvir agora um lindo cântico e depois o louvor, irmão Francisco. Vamos a esse testemunho edificante para a glória do Salvador Jesus. Vamos então a um lindo louvor nesta tarde de vitória. O amor de Deus é singular, ninguém jamais pode explicar, é bem mais vasto que os carcéis, é mais sublime além do céu. A nossos pais que transgrediram, Deus prometeu, Jesus, que amor sem todas fossem penas e os homens todos escrivães, nem mesmo assim Deus tão rico e puro,
Deus abençoe, queridos. Deus abençoe os irmãos que estão aí na sintonia. Já já vamos ouvir o testemunho da irmã, mas eu quero passar para os irmãos aí o povo de Deus que está aí sintonizado pelo Facebook, que estão aí ouvindo o programa Despertar, e todos que estão na audiência. A irmã Isabelle Gilmar Gregório diz assim: paz do Senhor, irmão, estamos na escuta, está mandando uma saudação a todos e um ótimo programa para vocês. Gilmar Gregório e família aqui de Nova Itaberaba. Saudação a este povo maravilhoso aí de Nova Itaberaba. Deus abençoe, queridos. Nós vamos prosseguindo, desejando entrar em contato conosco, fazer o pedido de oração. Pode mandar a sua mensagem aqui pela live mesmo, pelo Facebook ou pelo meu WhatsApp 999158323. Pastor James Josué, você pode fazer o seu pedido de oração, contar a sua bênção. Faça que nem a irmã Viviane Soares Padilha, diz assim: paz do Senhor, estamos na audiência aqui em Palhoça. Todos aqui estamos mandando saudação aos irmãos. Que Deus abençoe, ela está falando. Também o irmão Adriano, esposo da irmã Viviane, que estão lá em Palhoça, ouvindo a programação. Deus abençoe também a Nilce de Almeida, diz: paz do Senhor. Vamos prosseguindo aqui. A Carol de Souza diz: paz do Senhor, sou de Palhoça, sou prima da irmã Viane, aí de Chapecó, estamos na audiência. Que Deus abençoe, queridos, todos que estão aí ouvindo. Augustinho de Nair diz ali: ótima tarde a todos. Deus abençoe também Augustinho, que está aí sempre sintonizado na programação. Pode mandar a sua mensagem, confirmar a audiência e também fazer o seu pedido de oração aqui pela live mesmo, pelo Facebook ou pelo meu WhatsApp. Mas agora é o momento de nós ouvirmos aí aquele lindo testemunho. Fique sintonizado, Deus há de falar ao teu coração. Eu, já conhecedora da palavra do Senhor, vou ser rapidamente, rápido no testemunho, por causa do horário. E eu, irmãos, eu acabei me afastando da presença do Senhor e fui pro mundo, achando que no mundo estava melhor. E ali, irmãos, Deus sempre usava os vasos para me falar, para minha irmã Cléia: volta para a igreja, vai fazer a obra do Senhor. E eu, naquela rebeldia tão grande, irmãos, eu não queria nada com Deus. Já conhecedora da palavra do Senhor, fazia obra e não queria dar ouvido ao Espírito Santo de Deus. Por isso que a palavra de Deus fala: quem tem ouvido, ouve que o Espírito Santo de Deus diz às igrejas, que somos nós. Melhor não conhecer do que conhecer e não obedecer, porque vai para fora só para sofrer. E ali, irmãos, Deus usava um vaso, usava outro, e nada de eu querer voltar para a presença do Senhor, irmãos. Até que um certo dia, Deus usando uma irmã, eu sentada na calçada, ela chegou em mim e falou: irmã Cléia, Deus manda dizer para você, ai de ti se não voltar para a presença dele. Aquele que não vem pelo amor, vem pela dor. Ah, irmã Cléia, Deus é carrasco, não. Mas pelo amor à nossa alma, o Senhor permite algo acontecer na nossa vida, aleluia. E ali, irmãos, eu não dei ouvido novamente, como sempre, naquela rebeldia muito grande. E voltei a me deitar. E nessa época eu já estava na droga, já estava no crack. E eu estava dormindo num lugar, uma casa abandonada, onde ali a gente fazia uso de química, ali eu e aquela turma, irmãos. E ali eu fui deitar. E todos os dias aquela pessoa falava bem assim para mim: olha, você pode ficar morando nessa casa velha que não tem janela, não tem porta, não tem nada, a gente põeva coberto, põeva pano, põeva lata, plástico, poder tampar ali, né? Só tinha o teto assim, nem internite não tinha. E eu falei: não, tudo bem, mas só que contrato, você pode ficar aqui, mas você vai ter que varrer o quintal todo dia. Era no fundo de uma casa, irmãos, escravizada mesmo. E ali eu fiquei, irmãos, glórias a Deus, aleluia. E esqueci daquilo que o Espírito de Deus usou aquela irmã para falar para mim, que eu ia passar pelo vale da sombra da morte, mesmo pelo amor à minha alma, glórias a Deus, porque eu estava numa rebeldia muito grande, eu não queria dar ouvido à voz do Senhor, irmãos, aleluia. E ali, irmãos, eu fui me deitar. Naquele momento que me deitei, aleluia, glórias a Deus, quando foi no outro dia, irmãos, eu amanheci com uma febre muito alta, do nada. Quando foi no terceiro dia, no segundo dia, irmãos, eu não levantava mais da cama, se cumprindo a palavra do Senhor na minha vida, aleluia.
Glórias a Deus, aleluia. Quando foi no terceiro dia, irmãs, eu não saía mais, eu não falava, não andava, não comia. E febre alta, amarela que nem uma gema de ovo, aleluia. Aí eles sentiram a minha falta, porque todos os dias eu estava ali pelamburando pela rua ali. Eles falaram, nós não estamos vendo a Rosicléia, será que morreu, será que mataram? O que, que aconteceu? Será que roubateu? Vamos ver o que está acontecendo. Foram lá, naquele esconderijo ali que a gente estava, olharam na cama, eu estava lá praticamente morta. Eles falaram, meu Deus, pode chamar o SAMU, será que está viva ainda? Será que dá tempo? Corre, pega o carro, chama o SAMU, chama a ambulância, chama a polícia, chama qualquer coisa, vamos levar para o hospital. Aleluia, glórias a Deus, irmã. Nessa altura, nesses três dias, irmãos, eu não falava, eu só conseguia ouvir, mas eu não falava, não andava. E sempre com o olho aberto, às vezes fechava, porque fechando assim para mim, parecia que me refrescava um pouco, febre muito alta. E rapidamente chamaram o SAMU, me levaram ali para o hospital de clínica, irmãos, glórias a Deus. Só que eu conseguia ouvir, mas eu não falava, eu não tinha força mais para falar. Com 33 quilos, 36 quilos eu estava, irmãos, aleluia, glórias a Deus. Chegando ali no hospital de clínica, o médico me colocou numa maca, ele mais uma enfermeira, e eu escutei ele falando para a enfermeira, pode sedar ela, entubar e já mandar para a UTI. E eu afastada da presença do Senhor, aleluia. Aí se cumpriu a palavra do Senhor na minha vida, aleluia. Não esqueci, aleluia. Por isso que temos que dar ouvido e não passar despercebido quando Deus usar os vasos para falar. Porque tudo se cumpre, porque Deus não é homem para que minta. E daí, irmãos, ali quando ele falou para ela, pode sedar ela, entubar e já mandar para a UTI. Eu falei, Jesus, eu estou indo para a UTI, Senhor, eu sei que de lá talvez eu possa não sair viva. Mas se porventura, Senhor, o Senhor me der mais uma chance de vida, Senhor. Jesus, se eu não tiver essa oportunidade, Senhor, que nesse momento, Senhor, eu faça um concerto contigo, Deus. Senhor, não deixe minha alma perecer, Senhor. Naquela hora eu reconheci que não era nada, irmãos, aleluia. Ali, irmãos, me entubaram e eu fui para a UTI e não vi mais nada. Eu fiquei 10 dias entubada, usando fralda. Aleluia, glórias a Deus, com todo tipo de aparelho, respirando somente através daqueles aparelhos. E não tinha resultado nenhum. Aleluia, não tinha reação. Os médicos depois falavam para mim, eu não reagia de jeito nenhum. Só estava o coração batendo por causa dos aparelhos. De repente o coração parou de bater também, eles me reanimaram, aleluia. Aí os órgãos pararam de trabalhar, eles foram lá e fizeram hemodiálise. E falaram, um falava para o médico, eu conseguia ouvir, não tem o que fazer mais por ela. E um médico que estava do lado do outro falou, não, vamos tentar, vamos ajudar, vamos lutar até o fim, viu? Tentar fazer aquilo que a gente consegue. Porque a gente está aqui também para isso. Para isso, mas primeiramente é a mão de Deus que vai trabalhar na vida dela. Eu creio que aquele médico conhecia a palavra de Deus. Com certeza aquele outro médico era, né, o inimigo usando. Não, desliga os aparelhos, porque eu só estava através dos aparelhos. E ali, irmãos, glórias a Deus, fiquei 10 dias entubada. Fiquei, quando completou 10 dias, eu abri o olho, irmãos, né? Aí veio a enfermeira e falou para mim, dona Rosicléia, a senhora está bem? Eu falei, estou, graças a Deus. A senhora sabe onde a senhora está? Olhei assim, tudo branco, falei, é um hospital. Sim, é um hospital, mas a senhora sabe que parte do hospital a senhora está? Eu falei, não. Ela falou, a senhora está numa UTI. Ah, irmãos, comecei a chorar. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Ela, não, a senhora acabou de viver. A senhora acabou de viver, acabou de ressuscitar. Ela falou para mim, porque a senhora ficou 10 dias entubada, desacordada, teve uma parada cardíaca, teve uma parada dos órgãos, e foi um milagre que aconteceu na sua vida. A senhora sabe o que a senhora tinha da rosicléia? Eu falei, não, a senhora estava com leptospirose. Sabemos, irmão, que a doença do rato, com 3 dias, ela mata. A equipe inteira do médico ficou bobo, porque viu o milagre de Deus na minha vida, aleluia. Porque fiquei 10 dias entubada numa UTI, respirando através dos aparelhos, coração parou, os órgãos parou, e Deus foi lá e reanimou novamente. E Deus, ele fez isso para mostrar, irmãos. É por isso que o Senhor me trouxe pela misericórdia nessa tarde. Quem sabe tem alguém aqui que está afastado da presença do Senhor. Não queira passar pelo que eu passei. Porque quem não vem pelo amor, vem pela dor. Glórias a Deus. Irmão, eu agradeço a oportunidade em nome do Senhor Jesus. Programa Despertai, uma luz que brilha nas trevas.
sei por te amar. Esta é a hora certa. 14 horas e 37 minutos, 14 e 37, programa Despertar e pertencente à Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, pastor Jaime Josué na apresentação, e nós vamos com vocês até 3h30, já vamos ouvir aí também o testemunho do irmão Jonas, lá de Três Barras. Ele vai estar testemunhando como ele se achegou a Cristo aqui no Despertai. Vamos ouvir também aí o pastor Jairo dos Santos, que vai estar conosco esse final de semana, hoje em Maravilha, na cidade de Maravilha, amanhã em Pinhalzinho, domingo à tarde, reunião de obreiros e obreiras, aqui em Chapecó, às 14 horas, à noite, às 18h30, na rua Dom Jaime Câmara, 49, esquina com a Cruz e Souza, no bairro Bela Vista, juntinho do Cristo Rei. Pastor Jairo dos Santos pregando a palavra, orando por todos, no propósito, vencendo os desafios pela fé de 10 domingos, vai ser o encerramento desse propósito. E também, segunda-feira, em Irani, pastor Jairo encerrando as atividades dele aqui, a escala, em Irani, às 19 horas, ali no bairro Aparecida. Também está na audiência, aí ouvindo a programação, a Elza Fonseca. Elza Fonseca, que está aí ouvindo o programa Despertai. Deus abençoe pela live, pelo Facebook, que Deus continue abençoando cada um dos irmãos. Também está ouvindo a programação o Alexandre Zonin, que diz assim: a paz do Senhor, ótimo programa, saudação aos irmãos. É bom os irmãos falar de onde está falando. Estou falando aqui da cidade tal, do lugar tal. Tá bom, o irmão Alexandre? Mas é uma alegria ter todos aí. Mas é bom fazer assim. Coloca de onde os irmãos estão falando. Para nós é muito importante isso, tá? Deus abençoe. Também o Douglas Ribeiro diz: paz do Senhor Jesus Cristo. Está aí também na audiência da programação. O Ismael Vargas, ele está falando assim: Deus abençoe a programação. Pastor James, Deus abençoe, irmão Ismael. Lembrando, então, que é bom os irmãos passar para nós da onde estão falando, irmão Jonas. Isso é muito importante, né? Isso, exatamente. E fica mais fácil ir para nosso irmão poder localizar os irmãos, né? Aí, né, o lugar, a cidade, e fica mais fácil para ir para a programação também, né, irmão? Né? Fica muito bom, fica muito bom. Então tá bom, queridos, vamos prosseguindo então, vamos louvando a Deus. Vamos a mais um lindo cântico e já, daqui a pouquinho vamos ouvir pessoas que foram alcançadas pelo poder de Deus. Vamos orar aqui no programa Despertai nesta tarde, orar por você, pela sua família, pelo seu lar, pela sua casa, para Deus fazer uma grande obra. Deus tem uma palavra ao teu coração, Deus tem uma palavra para o teu coração nesta tarde. Não desespera, não toma decisões erradas, não faça nada assim, trocando, como diz o ditado popular, trocando os pés pelas mãos. Né, colocando a carroça na frente dos bois, não faça nada disso. Tenha paciência, confie em Deus, vai na oração, vai pedindo ao Senhor, fala comigo nessa programação, me dá uma palavra.
É isso mesmo, Jonas? Exatamente. Deus tem uma palavra para o seu coração essa tarde. Então fique aí sintonizado. Já já também vamos estar aqui entrevistando o irmão Jonas, falando com ele. E ele vai estar testemunhando aqui ao vivo e falando a todos do grande poder e do amor de Deus. Vamos louvar a Deus? Vamos a um lindo cântico, então, com a orquestra lá da nossa sede. A orquestra lá da nossa sede nacional. Yeah.
Hospital do Senhor. Ao fazer uma consulta no Hospital do Senhor, senti que estava doente. O termômetro registrou 40 graus de egoísmo. Foi diagnosticado que precisava de uma ponte de amor, pois a veia estava bloqueada e não estava abastecendo meu coração vazio. Estava com dificuldade de andar lado a lado com meu irmão. Constatou-se ainda que não conseguia enxergar além das aparências, não conseguia ouvir pelo bloqueio de palavras vazias do dia a dia. Então o Senhor indicou um medicamento natural que estão no receituário do seu evangelho. Se você estiver com algum problema, procure o Hospital do Senhor e faça um tratamento para a vida. Eu quero brilhar.
isso aí, ouvintes. Brilhar por ti, brilhar na presença do Senhor. O cristão tem que brilhar. A tua luz está brilhando? Você está brilhando na presença de Deus? Como está a tua vida diante do Senhor? Que nós possamos brilhar. Não é sair colocando luzinha na cabeça, não. Não é isso aí que eu tô querendo falar. É brilhar, é o nosso comportamento, é o nosso testemunho, é o nosso modo de vida, a nossa convivência. Por onde andamos, o que fazemos. É isso que faz nós brilharmos na presença do Senhor. Que o Senhor fale ao teu coração nesta tarde de sexta-feira. Programa Despertai, da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, aqui de Chapecó. Que Deus abençoe, queridos. Já já vamos estar entrevistando aqui o irmão Jonas. Jonas Soares. Hoje ele é um cooperador da Casa do Senhor. Trabalha, louva a Deus com a mocidade, servindo ao Senhor ali em Três Barras. Deus abençoe, já já a entrevista com o irmão Jonas, testemunhando do amor de Deus. A Elisandra está também na audiência do programa Despertai. Elisandra, ouvindo a programação aí, que Deus abençoe. Está falando que esta programação é uma bênção. Que Deus abençoe, ora para Deus abençoar, divulgue esse trabalho no nome do Senhor Jesus Cristo. Também ouvindo o programa, o Adenilson Celina Alves, paz do Senhor, amados irmãos, ali está falando, é o presbítero Adenilson, em Porto Feliz, na audiência. Deus abençoe vocês, Deus abençoe, querido irmão que está aí ouvindo a programação. Também o Claudiomir, Machado, diz assim, paz do Senhor, amados irmãos, estamos na sintonia, aqui em Carazinho, saudação, irmão Claudiomir, ali em Carazinho, nossos amigos gaúchos, irmãos gaúchos, aqui pertinho de nós, né? Bem pertinho de nós aqui, na divisa, estamos na divisa do Rio Grande do Sul, aqui em Chapecó. Também a Sônia Pimel, diz assim, a paz do Senhor, que bênção este programa, saudação. Também o presbítero Jair Hoffman, lá em Erechim. Presbítero Jair Hoffman em Erechim diz a paz do Senhor, Jesus, pastor, Deus abençoe sempre. Também digo mesmo, presbítero Jair, que Deus abençoe o seu comércio, seu trabalho, aí a irmã e toda a família. A Claudete Santos também diz paz do Senhor, também na audiência da programação. Hoje à noite aí maravilha, um grande culto com o pastor Jairo dos Santos pregando a palavra, orando pelos dons do Espírito Santo. Os irmãos podem seguir mandando mensagem, fazendo pedido de oração aqui na programação Despertai. Vamos então aí à entrevista com o irmão Jonas Soares. Paz do Senhor, irmão Jonas. Paz do Senhor, irmão pastor James. Então, irmão Jonas, vamos aí falar desta vida que o irmão levava, esse testemunho de vida que o irmão levava antigamente. Muitas vezes a gente não gosta de ficar lembrando muito, mas só que para edificação dos ouvintes e para que o nosso Deus seja glorificado, isso é muito bom. Isso é muito bom para que muitas vidas podem estar na mesma condição do que o irmão vivia antes, lá no passado, aquela vida velha, né? Vida velha. Mas agora, na presença de Deus, um jovem, um obreiro da casa do Senhor, louva ao Senhor, tem os compromissos na casa do Senhor Jesus, hoje também viajando com o pastor Jair, fazendo essa obra evangelística. Isso é gratificante, a gente fica feliz por ver o irmão estar trabalhando para o Senhor Jesus. Pois então, irmão Jonas, passa para nós, fala para os ouvintes, como que era a vida do irmão lá no mundo antes de conhecer a Cristo. Assim, pastor James, era uma vida aí que você não tinha sentido, né? Você andava aí para os caminhos errados, tudo, mas pensava no seu pensamento que era um caminho certo, né? Correto, mas aí você olhando aí agora, pela, graças a Deus, pela palavra, você via que estava perdido, estava, né, exatamente no mundo mesmo, né? Sua vida não tinha sentido nenhuma. Mas ali 12 anos atrás, ali que o senhor era pastor, presbítero ali em Três Barras, né? Isso mesmo. Ali, né? O senhor usando o senhor aí, através de uma palavra, o senhor falou comigo, né? Que Deus tinha uma grande obra na minha vida, né? E eu fui crendo naquela palavra ali do Senhor, né? Fui crendo na palavra, buscando cada dia mais o Senhor Jesus. Ali até que um ano de 2014, aí eu fui batizado pelas águas, desci as águas, né? Então, irmão Jonas, para nós poder recapitular,
seria no ano de 2012, mais ou menos, o irmão tinha chegado na igreja. Isso. Eu lembro tu entrando pelas portas da igreja lá em Três Barras, lembro. A gente atendeu o trabalho ali. Então o irmão chegou ali, naquela vida. E a vida estava toda enrolada assim, irmão Jonas? Como que estava assim? Sim, estava exatamente, estava enrolada. Enrolada. Né? Não tinha sentido nenhuma, né? Não tinha sentido nenhuma vida. O irmão era desviado, afastado ou não, nunca tinha assim se batizado nas águas? Não, exatamente, a gente não tinha descido as águas, né? A gente ouvia a palavra, mas não tinha se entregado ao Senhor ainda. Então, conhecia a palavra, mas nunca tinha tomado uma decisão. Isso, exatamente. Pois então, e daí o irmão entrou ali na igreja, ouviu a palavra, o Senhor Jesus falou o coração do irmão. E dali em diante, eu lembro que daí agora eu com a minha esposa retornamos para Curitiba e o irmão continuou indo ali, frequentando, e no ano de 2014, foi isso? Isso, exatamente, ali no ano de 2014, ali a gente desceu as águas, né? Foi batizado, tudo, desceu as águas, e hoje 5 anos aí, faz 5, 6 anos que a gente tá ali em Três Barras, né? Agora, sim, junto ali com o pastor Jair, agora os demais irmãos, cooperadores, né? E também auxiliares e os diáconos, né? Sim. A gente tá ali, fazendo parte ali dos obreiros ali junto com os irmãos, a gente faz parte também da parte de tesouraria da igreja, né? Ali a gente louva o nome do Senhor Jesus também no grupo de louvor da igreja. E Deus tem feito uma grande obra ali, né? Não só na minha vida, mas dos demais obreiros. E ali, graças a Deus, tem chegado bastante pessoas aí. Deus tem alcançado, né? Está alcançando ali pela palavra, né? Que os irmãos levam, né? Então, Deus tem feito uma grande obra na minha vida. Só tenho que agradecer muito mesmo, né? Porque a vida que a gente vivia lá atrás, né? Era muito, muito triste. Uma vida triste, é verdade. Lembrando, irmão Jonas, que hoje o irmão faz abertura de culto. O irmão louva ali com os jovens, o grupo Maranata. Maranata, isso. Maranata, né? Louva a Deus com eles, participa, canta para o Senhor Jesus. Então a gente observa que a vida lá sem Cristo é uma vida vazia. E outra coisa, a gente procura preencher com as coisas lá de fora, né? Verdade. E são passageiras, né? São passageiras. E a gente precisa, a gente quer preencher o coração, a gente quer preencher a alma com várias coisas, com várias coisas lá do mundo. E hoje tem muito a oferecer para quem está querendo as coisas lá de fora. O mundo tem muito a oferecer. E o irmão estava naquela vida, encontrou a Cristo, aí Jesus acha o lugarzinho no coração da gente. Verdade. Aí foi, né, o ano de 2014, né, a gente desceu as águas e Deus, a gente entregou a vida para o Senhor e Ele está trabalhando, né? A gente, tudo Deus e Jesus trabalham no nosso querer, né? Então a gente está ali buscando o Senhor junto com os irmãos, né? Cada dia mais buscando a presença dEle para que a gente possa ser usado, né? Para que Deus venha trabalhar na vida da gente, a gente ser também, como o irmão disse, né? Ser uma luz, né? Nesse mundo de trevas aí. É isso mesmo. É isso que nós devemos fazer. Não é somente agora eu vou pegar e tomar uma decisão. Vou tomar uma decisão, entrego minha vida para Jesus, mas daí eu continuo com aquela vida velha, com os velhos costumes. O irmão tinha algum vício? Não, não tinha. Não tinha nenhum vício? Nem droga? Não. Nada? Só gostava do futebol mesmo, né? Mas aí a gente está liberto. Hoje a gente vê que é só uma perca de tempo. Tá certo. Pois então a gente vai ouvindo, irmãos, que aquela vida lá de fora, muitas vezes não tinha vício nenhum. Mas quantas pessoas que não têm vício nenhum, mas estão com a vida vazia? Verdade. Vida vazia. E as pessoas muitas vezes estão ali, entregam a vida pro Senhor Jesus, vêm para a igreja, mas não muda de vida, não muda o comportamento, não muda o modo de falar, a boca continua do mesmo jeito, as vestes, tudo continua do mesmo jeito, como se dissesse assim, eu entreguei minha vida para Jesus, mas quem manda em mim sou eu, só entreguei. Mas não deixa Deus trabalhar, né? Não deixa Deus trabalhar. Trabalho. Você que está nos ouvindo agora, deixa Deus trabalhar na tua vida. Quem sabe você está aí parado, quem sabe você está aí desviado, quem sabe está aí, nunca entregou tua vida para o Senhor Jesus, os teus caminhos. Abre o teu coração nessa tarde. Deixa Cristo brilhar no teu coração. Deixa o Espírito Santo trabalhar na tua vida, porque dia após dia o Senhor que vai trabalhando na nossa vida. Não somos perfeitos, verdade, mas estamos procurando essa graça de Deus para servir ao nosso Deus na beleza da sua santidade. Irmão Jonas, deixa uma palavra para os ouvintes, deixa uma palavra, uma mensagem para eles, para que eles venham abrir o coração para o Senhor nessa tarde. Eu digo aí para os irmãos, todos os ouvintes, aí entrega, né, o caminho, né, aí Salmos 37, isso? 5 diante diz, né, que entrega os caminhos ao Senhor, né,
Traga os caminhos ao Senhor, deixa Ele trabalhar da maneira dEle, confia. Eu não sei qual é a sua necessidade, né? Qual é a sua luta, mas confia no Senhor, entrega os seus caminhos a Ele, deixa Ele trabalhar, apenas deixa o Senhor trabalhar da maneira dEle. Às vezes nós não sabemos a maneira que Ele trabalha hoje, mas a gente vai entender só amanhã lá na frente. Assim eu posso dizer para os irmãos que a minha vida era assim. Aquele tempo, o momento que eu entreguei minha vida ao Cristo, ao Senhor, não entendia nada, mas hoje eu estou vendo que Ele mudou bastante meus pensamentos, meus planos. Hoje a gente já não toma nenhuma decisão aí sem consultar o nosso Senhor, né? Então Ele sabe a maneira certa de trabalhar tudo, o momento certo de trabalhar na sua vida. Que Deus abençoe. Aí ouvimos o testemunho do irmão Jonas, uma parte do testemunho, né? Se fosse falar, era muito comprido, mas foi para a glória do nosso Deus e para a edificação dos ouvintes. Deus abençoe, irmão Jonas. Amém. Deus abençoe todos os ouvintes que estão aí na audiência do programa Despertai. Vamos a um lindo louvor, vamos cantar para o Senhor. Há muitos feridos choram de angústia e de dor, clamam por proteção e por paz. Amigos que sofrem sua necessidade atende hoje, não deixa um soldado ferido morrer. Verdade, bálsamo que a ferida sarará.
programa Despertai, despertando o mundo para os braços de Cristo. 3 horas e 6 minutos, programa Despertai, da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, aqui de Chapecó. A igreja está localizada aqui na rua Dom Jaime Câmara, 49, esquina com a Cruz e Souza, no bairro Bela Vista, juntinho do Cristo Rei. Fica ali aproximadamente uns 500 metros do Shopping Pátio, aqui em Chapecó. Na verdade, é o único shopping que temos na cidade. E fica aí uns 500 metros ali do shopping, a Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, juntinho do Cristo Rei, no bairro Bela Vista. Domingo, o pastor Jairo dos Santos pregando a palavra de Deus, orando por todos, na nossa sede regional aqui em Chapecó, às 18h30. Já nós vamos ouvir aí ele orando por revelação do Espírito Santo. Hoje em Maravilha, amanhã em Pinhalzinho, e também domingo na nossa sede, e segunda-feira em Irani, pastor Jairo dos Santos fazendo a obra do Senhor Jesus, juntamente com o irmão Jonas. Olha, irmãos, está aí na audiência o Neriel Vale. Diz assim: paz do Senhor Jesus, pastor James, aqui é o Neriel, em Belo Horizonte, na audiência. Saudação a este jovem aí, que Deus abençoe no nome do Senhor Jesus. Saudação a todo o povo aí mineiro, todo o povo mineiro. Também a Suzy Grabner, ela diz: a paz do Senhor Jesus, pastor James. Deus abençoe este programa e todos os ouvintes e irmãos em Cristo Jesus. A irmã Suzy, ela é ali de Blumenau, Santa Catarina. Saudação a todos os nossos irmãos. Ela diz ali: ó, Deus abençoe a família também, que o Senhor vai dando vitória. Também o irmão Jurandir Amorim diz assim: a paz do Senhor Jesus, estamos na escuta. Deus abençoe. Irmão Jurandir, ali de Vitor Meirelles. Eu acho que ele está morando em Presidente Getúlio, se não me falha a memória. Presidente Getúlio. O pai dele ali é o João Morim, a esposa Dara, os filhos do irmão Jurandir. Deus abençoe. A igreja que está aí, creio que em Presidente Getúlio, ali estão fazendo os trabalhos do Senhor Jesus. Saudação, irmão Jurandir. Saudação a todo o povo de Santa Catarina, do nosso estado, do Paraná, de todo o grande Brasil, até mesmo fora dele. Aonde você estiver, que a graça do Senhor Jesus seja derramada sobre cada um dos nossos amados ouvintes. Vamos ouvir agora, irmão Francisco, pessoas que foram alcançadas pelo poder de Deus. Pastor Jairo dos Santos orando pelos dons do Espírito Santo. Vamos aí ouvir pessoas que foram alcançadas pelo poder de Deus. Aqui entre nós, o Espírito de Deus me diz que tem uma senhora, que esta irmã está também preocupada pelos acontecimentos da tua casa. A casa desta irmã é uma perturbação maligna. Perturbação maligna. Você ouve barulhos na tua casa, você ouve batendo na tua casa, barulho como se tivesse alguém batendo, você vai lá, não tem ninguém. Você ouve até bater palma na frente da casa, você vai e não tem ninguém. Você fica perturbada por causa disso. Você fica angustiada. Nesta noite você vai receber a bênção e nunca mais você vai ouvir isto lá. Eu creio no Deus que nós servimos. Você crê também, irmã? Aonde está esta senhora? Não tem mais tempo. Se a senhora quiser, é agora. Eu já estou voltando a palavra para o pastor Ângelo. Não? Parece que não está aqui, né? Mas está, o Senhor me disse que está. O Senhor disse que você, quando ouve barulho na tua casa, você se arrepia toda. Às vezes da noite, você vai andar dentro da tua casa à noite, no escuro, só para sair daqui onde você está, até chegar na chave para ligar a lâmpada, você tem medo, você se arrepia toda. Não é vergonha isso, não é vergonha, isso é uma obra maligna. E o Senhor Jesus te liberta, se a senhora crê. Se você crê, quer ou não? Vem cá, filha, pode vir. Perguntei para ela o sofrimento desta moça. Mas de hoje em diante não vai acontecer mais isso. Pode orar por ela, irmãos. Fica de pé.
Eu quero chamar aqui na frente. Quatro. Vem cá, irmã. Vem cá, senhora, também. Pode vir. As duas estão vindo. Duas está faltando. Todavia, vem cá, senhora. Pode vir aqui. Isto, senhora mesmo. Pode vir, irmã. Deus vai mudar a partir de hoje a situação na sua casa. Tem uma outra senhora neste corredor aqui do meio, que também precisa de uma bênção na sua casa. O Senhor está me dizendo que essa senhora tem vivido dias preocupantes. Eu queria te ajudar em oração. Cadê essa irmã? Quer ou não? O Senhor me disse que você está aqui bem na minha frente. Já vamos orar. Olha, uma irmã levantou a mão aqui, a outra levantou lá. Eu poderia convidar qualquer uma das duas. Vem cá, irmã. Qualquer uma. Mas cada um conhece. Pode orar por elas, irmãos. Ora por ele também, em nome de Jesus. Deus vai dar vitória para os irmãos. Aleluia. Aqui entre nós, o Espírito de Deus, ele revela que tem duas senhoras, que essas duas senhoras, vocês já estão com tempo marcado para vocês voltar ao médico fazer exames. Duas senhoras, eu não estou dizendo que vocês não vá, pode ir, mas vem cá, recebe a oração e a senhora vai ver que isto vai mudar. Cadê a outra? Cadê a outra? Não está vindo? Pode vir, irmã, vem cá, vem, corre. Corre, irmão. Vamos prosseguindo com o programa Despertar. Estamos aí ouvindo pessoas que foram alcançadas pelo poder de Deus. Pastor Jairo dos Santos pregando, orando pelos dons do Espírito Santo. Agora nós vamos ouvir aí um cântico. E na sequência, daí depois ouvindo uma parte da mensagem com o pastor Jairo dos Santos. Vamos ouvir um louvor. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Ele pensa que esconde sua situação. Deixa de ir pra igreja pra ver, tira a visão. Fala de todo mundo, murmura do pastor. Se o cajado lhe bate, diz que é falta de amor. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Ele sempre impede Deus de operar. Fica no banco calado, escondendo o pecado e não quer confessar. Chega tarde na igreja, não dá paz o Senhor. E se dá 9 horas, diz que o culto acabou. Cante! Tira a capa de ovelha, adora o Senhor, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Ele quer falar na congregação. Se o pastor se ausenta, quer matar os irmãos. Não crê em profecia, nem revelação. Ele gosta de praia, anda só de calção. Tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A
igreja é santa e o pastor não é bobo. Bem alegre, tira a capa de ovelha, mostra a pele de lobo. A igreja é santa e o pastor não é bobo. Amém! Deus abençoe, irmão. Deus abençoe, amados. Deus abençoe, queridos. Agora vamos ouvir aí o pastor Jairo dos Santos pregando a palavra de Deus. Jesus disse: como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Moisés levantou uma serpentezinha em cima de uma vara, que era uma ordem de Deus, e ele disse para o povo: gente, vocês que estão morrendo aí mordido pela serpente, se vocês olhar para esta cobrinha aqui, vocês não vão morrer. O povo ficou todo ali, ó, olhando para a cobrinha. Eles não queriam saber do problema que estava embaixo. Eles não queriam saber da serpente que enrolava nas pernas deles. Eles estavam olhando para a serpentezinha de metal que estava lá. A solução deles estava lá, em cima da vara. E para nós aqui nesta manhã, a nossa solução é nós olhar para Jesus. É só para Ele que nós devemos olhar. Eu estava na minha casa um dia, olhei na frente de casa, chegando um moço. Me pareceu conhecer ele quando ele vinha vindo longe, mas cambaleando, cigarro na mão. Pode ser o fulano, mas pode não ser. Quando ele chegou pertinho de casa, aí eu olhei, era ele. Eu fui receber no portão, cigarro na mão, cambaleando, meio bêbado. Um grande amigo meu que pregamos o evangelho junto por esse mundo afora. Presbítero, pregador, homem que quando levantava a mão, o demônio caía de ponta a ponta da igreja. Aí eu cheguei para ele e perguntei: meu irmão, o que aconteceu contigo que você caiu desta maneira? Aí ele me disse: lembra do fulano de tal? Eu te lembro. Para mim ele era um Deus. Eu moldava a minha vida nele. Eu para mim era ele. Você sabe que ele caiu? Digo, sei. E eu caí junto com ele. Nós ficamos olhando coisas erradas, viu, irmão? Tiramos os nossos olhos do alvo que é Jesus para olhar para a vida do homem. Foi por isso que Paulo nos aconselha aqui aos hebreus, dizendo: olhando para Jesus, o autor e o consumador da fé. O próprio Paulo disse assim: irmãos, eu não julgo que eu tenha alcançado ou que eu seja perfeito, mas uma coisa eu faço, é esquecendo as coisas que ficaram para trás, é olhando para frente, é seguindo adiante e olhando para Jesus, o consumador da fé, como está escrito aqui. Às vezes nós, daquilo que ficou para trás, a gente não esquece. Só não consegue guardar aquilo que nós estamos vivendo. Esquecemos de tudo. Esquecemos dos benefícios de Deus. Esquecemos das bênçãos. Esquecemos dos milagres que Deus operou na nossa vida. Só não nos esquecemos daquilo que, segundo a nossa concepção, alguém nos perseguiu, alguém nos humilhou, alguém nos criticou há 10, 15, 20 anos atrás, e nós lembramos disso dia e noite. Irmão, esqueça o que ficou para trás. Vamos nesta manhã esquecer o que ficou para trás. Vamos só lembrar dos milagres que Deus fez, das bênçãos que Ele nos deu, daquilo que Ele tem feito de benefício por nós. Vamos dizer como Davi no Salmo 103: bendize minha alma ao Senhor e não se esqueça de nenhum dos seus benefícios. Meu irmão, se você, irmã, irmão que
quiser chegar ao final da sua jornada, levante a cabeça e olhe para Jesus. Levante a cabeça e olhe para Jesus. Só Ele que pode te sustentar. Quando eu era menino, papai, ele era carpinteiro. Papai era carpinteiro, construía casa. Aí um dia ele estava levantando uma casa e eu, como menininho, estava lá junto com ele. Dali um pouco ele subiu lá em cima, terminou o prego. E ele gritou para mim, disse: Jairo, traz o prego aqui para o pai. Aí eu fui por baixo, não consegui alcançar, ele estava lá. Eu fui pelo outro lado, não consegui alcançar. Tentei mover a escada de lá para lá, não consegui levar. Eu era pequeno e a escada era muito pesada. Aí ele disse: não, filho, deixa aí e sobe aqui com o pai. Teu barco, não te espante. Cristo está ao teu lado, não estás sozinho. Ele deixou seu espírito pra consolar teu viver. É o tudo que você precisa para vencer. São tantas, descanse seguro. Cristo desfaz as barreiras, derruba os muros, deixa o caminho aberto para que tu possas andar. Creia, prossiga, amante, Ele cuida de ti. Vamos prosseguindo então, queridos, nós estamos aqui olhando a estatística com o irmão Francisco, da audiência da programação. Olha, que Deus abençoe todos os irmãos aqui, de todas as partes aqui do nosso estado, aqui de Santa Catarina. Aqui em Águas de Chapecó tem quase 30 pessoas na audiência da programação, em Guatambu, pessoas ouvindo agora, pessoas nos Estados Unidos, pessoas... em Curitiba, no Paraná, em vários lugares, em São Paulo, Mato Grosso, várias pessoas aí ouvindo a programação no Rio Grande do Sul. Que Deus abençoe a todos os ouvintes do programa Despertai, aqueles que estão sintonizados pela Rede Vida em Cristo, que é pelo aplicativo da rádio,
aqueles que estão pela Rede Vida em Cristo, que seria o Facebook, e também o Facebook da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, aqui de Chapecó, aqueles que estão sintonizados pela Rádio Net, aonde você estiver. Que Deus abençoe de uma forma maravilhosa a todos os nossos queridos ouvintes. Também está sintonizado conosco a Kátia Dal, a minha irmã Kátia Dal, lá em Curitiba, na escuta também, mandando a sua mensagem aqui. Os irmãos aqui glorificando ao Senhor. A Sueli Bosso, né, diz a paz do Senhor. Deus abençoe a todos os queridos e amados ouvintes do programa Despertai, da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo, com a nossa sede nacional em Curitiba, no estado do Paraná, e a nossa sede regional aqui em Chapecó, na rua Dom Jaime Câmara, 49, esquina com a Cruz e Souza. Nós vamos preparando o coração para nós orar agora, irmão Jonas. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Vamos colocar a nossa vida diante do Senhor nesta programação. Mas quero convidar a todos para estar final de semana na nossa sede aqui em Chapecó. Todos para estar aqui final de semana aqui em Chapecó. Olha, sábado aqui na Igreja do Jardim do Lago, na Paulo Pasquale 868, no Jardim do Lago, vai estar o cooperador Felipe, a irmã Eliane pregando a palavra de Deus, todos jovens louvando ao Senhor sábado amanhã aqui na nossa igreja. Vai ser uma bênção, uma festa na presença do Senhor. Domingo na nossa sede, 14 horas reunião com o pastor Jairo, à noite, às 18h30, aquele propósito maravilhoso, vencendo os desafios pela fé, e todos estão convidados para participarem e vir a buscar a Deus conosco, domingo, para a glória do Senhor Jesus. Mas agora nós vamos orar, irmão Francisco, vamos orar, apresentar todos os ouvintes, todos que ligaram, todos que mandaram mensagem, todos que estão sintonizados agora, momento de oração no Despertar. Soberano Deus, eterno Pai, estamos diante da tua presença nesta tarde, meu Deus. Te apresento a cada ouvinte dessa programação, Senhor, cada cidade que está ouvindo a sua voz, a sua programação, meu Pai. Vem estender as suas mãos sobre cada pessoa, Senhor Jesus Cristo, dando vitória, livramento, a bênção, uma graça, Senhor. Meu Deus, nesta tarde, vem alcançar as almas que se encontram perdidas neste mundo lá fora, Senhor. Vem alcançar, meu Pai amado, aquele que se encontra enfermo, angustiado, oprimido, depressivo, Senhor, para enfermidades e para a opressão do diabo, Senhor. Nesta tarde, vem alcançar essa vida, esta alma, Senhor, essa pessoa que se encontra lá fora, se você é uma esperança de vida, Senhor, meu Deus e meu Pai, Tu é poderoso e glorioso, Senhor, para alcançar essas vidas, Senhor, confirma a vitória, confirma a bênção, Senhor, confirma, meu Pai amado, a vitória desse povo que precisa de Ti, Senhor, Tu é nossa esperança, nossa fortaleza, nosso refúgio ante as tempestades, meu Pai, confirma a vitória, a bênção para o Teu povo, Senhor, meu Deus querido e Pai amado, para a Tua honra e para a Tua glória, Senhor, confirma a vitória, Senhor, vem abençoar os cultos, Senhor Jesus Cristo, nessa semana, Senhor, com os pastores James, também o pastor Jairo, Senhor, abençoa o seu povo, Senhor, eu creio que tu tem uma palavra para cada coração que ali está, Senhor, para ouvir a sua voz, a sua palavra, Senhor, eu creio que tu tem uma palavra de vida, palavra de vida eterna, de esperança, Senhor, de cura, de milagre, de libertação, Senhor, eu creio que tu tem uma palavra para cada coração, Senhor, nesse momento eu te agradeço por esse momento de estar aqui, Senhor, por essa programação, eu venho abençoar, Senhor, a vida do nosso irmão Francisco, pastor Jairo, pastor James também, Senhor, confirma a vitória, a bênção para os teus servos, Senhor, nos dando graça cada dia mais estar na tua presença, Senhor, porque estamos aqui neste momento, porque até que o Senhor nos ajudou, Senhor, até que o Senhor nos trouxe com a sua proteção divina, Senhor, muito obrigado, Senhor, para essa tarde maravilhosa, Senhor, na tua presença, Senhor, confirma a vitória, a bênção, Senhor, para o teu povo. Deus abençoe, amados, Deus abençoe todos os ouvintes do programa Despertar, é uma alegria poder estar aí falando do amor de Deus para todos. Divulga todas as sextas-feiras, às 14 horas, pela Rádio Vida em Cristo, aqui em Chapecó. O programa Despertar vai ficando por aqui. Convidamos a todos para participar conosco, final de semana, aqui em Chapecó. Um grande culto na nossa sede da Igreja Pentecostal de Jesus Cristo. Que Deus abençoe e fiquem todos na bendita paz do Senhor Jesus. Você ouviu o programa Despertar.
Até a próxima audição, se Deus quiser. Fiquem todos na paz do Senhor.